Pluto, o cão esquecido de Deus. Uma origem sombria. Nos registros luminosos da cultura popular, Pluto é lembrado como o cão fiel de Mickey Mouse, alegre, obediente, pulando entre cenários coloridos, latindo com entusiasmo infantil, mas a verdade por trás do seu surgimento é menos um conto de lealdade canina e mais um retrato cruel da exploração industrial, manipulação de símbolos e um reflexo de nossa própria hipocrisia moral. Pluto nasceu em 1930, não como uma criação orgânica de inspiração artística, mas como uma necessidade. A Disney precisava de um animal de apoio para seu astro, Mickey, que já havia sido elevado ao status de celebridade animada. O rato falante precisava de contraste. E que melhor maneira de contrastar o antropomorfismo de Mickey do que um cão que não fala, que não pensa como humano, mas que se comporta com toda a subserviência de um animal domesticado? Mas essa diferença foi o primeiro sinal do horror. Na lógica do universo Disney, tudo é animado. Patos usam roupas, camundongos têm empregos, cães, como Pateta, dirigem carros e têm filhos. Mas Pluto também é um cão, não tem o mesmo privilégio. Ele anda de 4 patas, ele late, ele vive na coleira, dorme na casinha do quintal e come em potes. A incoerência nunca foi explicada. Pluto é, portanto, uma aberração simbólica. Ele representa o outro domesticado, o ser que, mesmo capaz de emoções humanas, é proibido de ser tratado como igual. E isso nunca foi por acaso. Pluto foi deliberadamente mantido em seu papel inferior. Ele não fala porque não deve falar, não porque não pode. Ele vive no mundo de animais que imitam humanos, mas ele é um animal que precisa lembrar ao público e aos personagens quem está no lugar mais baixo da hierarquia. Essa decisão é mais do que artística, é política. A Walt Disney Company, nos anos 30, expandia-se como uma máquina de sonhos, mas também como uma fábrica de obediência. Seus personagens não eram apenas figuras animadas, eram modelos de comportamento. Mickey, o empreendedor, Pateta, o bobo obediente, Minnie, a donzela comportada e Pluto, o cão. Mas Pluto era mais, ele era o modelo ideal de servidão. Obedece, corre, rebola, sofre calado. Quando é maltratado, como em tantos episódios, ele jamais questiona. Quando Mickey o repreende, ele baixa a cabeça. Quando os outros personagens falam com desprezo, ele aceita. Porque Pluto não é só um cachorro. Ele é uma lição de submissão sem questionamento. O público infantil absorvia isso como parte de entretenimento, mas por trás do traço simples das piadas visuais, havia um treinamento comportamental. Pluto era o empregado ideal da era industrial, eficiente, fiel, mudo, invisível em sua dor. E quando chorava, chorava como um humano, mas não era ouvido. Há um episódio específico lançado em 1936, Mickey's Elephant, onde Pluto sente ciúmes do novo mascote que Mickey adota, um elefantinho. Durante o episódio, o cão tenta chamar atenção, se machuca, sofre e acaba sendo ignorado ou ridicularizado. A história termina com Pluto literalmente sendo chutado para o fundo da história, como se fosse um item descartável. Essa cena assistida hoje revela a crueldade emocional embutida no enredo. O público infantil ri, o adulto talvez nem perceba, mas a mensagem é clara: você é substituível e, se reclamar, será punido com esquecimento. Mais tarde, quando a Disney passou a criar arcos mais complexos para Pateta, outro cão, muitos se perguntaram por que Pluto continuava mudo. A resposta era simples: ele precisava continuar inferior. Ele não podia evoluir, porque sua função simbólica dependia da estagnação. Pluto foi batizado após um planeta Plutão, descoberto em fevereiro de 1930.
Parecia uma homenagem científica, mas ironicamente, o nome também ecoa ao mundo das sombras. Na mitologia romana, Plutão é o deus do submundo, o senhor dos mortos. O nome do cachorro feliz e saltitante, portanto, era uma contradição gritante ou um presságio. A ironia se aprofundou décadas depois, quando Plutão, o planeta, foi rebaixado a planeta anão. Assim como Pluto na Disney, ambos, apesar de sua importância simbólica no passado, foram diminuídos. Ambos perderam seu status, ambos mesmo orbitando no mesmo sistema, foram empurrados para a periferia do reconhecimento. Pluto, o personagem, foi esquecido pela Disney. Hoje aparece pouco, raramente protagoniza histórias. Quando surge é como um mascote mudo, como uma sombra do que poderia ter sido, como um espírito que vaga no quintal do império de Mickey. Há episódios onde Pluto demonstra traços que ultrapassam os limites do aceitável para um simples animal. Ele sonha, ele sente culpa. Em Pluto's Judgment Day, 1935, o cão tem um pesadelo em que vai para um julgamento no inferno, julgado por outros gatos e cães que ele maltratou. Lá ele é condenado, torturado e grita por piedade. A cena é surreal, dantesca. A questão que fica, por que um cachorro irracional sonha com o inferno, entende moral e sente culpa? Por que Pluto não é só um animal? Ele é uma alma que foi negada. Sua consciência foi removida pela escolha dos roteiristas. Ele foi feito para sofrer, mas sem nunca poder compreender o seu sofrimento. É o retrato de milhões de seres humanos, historicamente e socialmente, que foram colocados na posição de servos, sem voz, sem linguagem, sem direito de reclamar. No mundo onde Pateta é um cão que fala, tem casa, família, carro e liberdade, Pluto é um escravo. A Disney nunca admitiu essa comparação, mas basta observar com olhos críticos. Eles são da mesma espécie. A diferença é simbólica, não biológica. A diferença é uma escolha narrativa. Pateta representa a liberdade conquistada, Pluto a servidão imposta. E o que faz Pluto continuar aceitando seu papel? O medo, o condicionamento, a falta de alternativa. Ele é como os trabalhadores da primeira revolução industrial, como os operários de fábricas têxteis, como os escravos da antiguidade, programado para obedecer e punir por resistir. Em vários episódios, quando Pluto tenta fazer algo por si mesmo, perseguir um desejo, explorar, brincar fora do controle de Mickey, ele é imediatamente punido, ou machucado, ou humilhado. A lição é clara. Seja fiel, fique na casinha, seja um bom cachorro. Pluto raramente tem episódios próprios. Quando tem, são quase sempre recheados de sofrimento. É perseguido, tropeça, se machuca, é um palhaço involuntário, um cão de circo. Mas há momentos sutis, cenas rápidas, olhares, onde sua tristeza transparece, onde ele parece perceber a injustiça do seu mundo. Mas como gritar se não tem voz? Como escapar se o cenário inteiro for desenhado para impedi-lo de ser mais do que é? Essa prisão é estética, mas também metafísica. Pluto foi desenhado para ser um prisioneiro que não sabe que é prisioneiro, e o público ensinando a rir disso. A história da Disney hoje ignora Pluto. Ele é lembrado como um ícone nostálgico, mas raramente usado com relevância. Não há longas-metragens, não há sagas, ele se tornou o que sempre foi, um símbolo. Mas agora, símbolo do esquecimento. Assim como milhões de figuras históricas que foram fundamentais em algum momento, mas depois foram apagadas dos livros de história, Pluto é um lembrete do que o sistema faz com os leais. Os usa até que deixem de ser úteis, e então os descarta. Se Pluto pudesse falar, talvez dissesse: eu fui fiel, fui leal, lutei por vocês, mas nunca me deram um nome verdadeiro, nunca me deram liberdade,
Nunca me deixaram ser mais do que um cachorro. E agora me enterram sob os jardins do passado, como se eu fosse um osso velho. Mas ele não fala, nunca falou. E talvez por isso sua história nunca tenha sido contada assim. Se você gostou deste vídeo, deste canal, se inscreve, curte, comenta, compartilha e muito obrigada.